E aí, caras, beleza? Aqui é o Navarin e nesse vídeo eu quero falar sobre os banners que teremos na versão 2.3 de Honkai Star Rail, que vai lançar já na próxima semana. E como sempre, eu quero falar sobre qual é a prioridade de cada personagem para a maioria das contas. E vamos começar, como sempre, com o Rehan da primeira metade da 2.3, que será a Ruan Mei. Olha, se você acompanha o meta de Honkai Star Rail, você sabe exatamente qual posição a Ruan Mei vai entrar nessa lista. Porque a Ruan Mei é simplesmente a melhor suporte do jogo em quase todos os cenários. O que, a cada atualização que passa, deixa ela ainda mais impressionante. Quando a Sparkle lançou, por exemplo, o reino da Ruan Mei ficou meio abalado, mas logo ficou óbvio que personagens de tipos diferentes estavam sendo lançados e a Sparkle não era tão útil com vários deles. A Robin tomou o posto da Ruan Mei como melhor suporte para times de ataques extras, por pouco apenas. Mas a Ruan Mei ainda é melhor em times no qual a Robin nem sonharia em ser colocada. Simplesmente, a Ruan Mei é ao mesmo tempo a suporte mais forte e a suporte mais versátil do jogo. Hyper Carry tradicional que precisa de chance crítica e dano crítico, bota a Ruan Mei. Dano contínuo com Kafka e Cisne Negro, bota a Ruan Mei. E por incrível que pareça, o verdadeiro nicho onde a Ruan Mei é de fato insubstituível acabou de começar a entrar no jogo com força agora, que é ao lado dos personagens de quebra de resistência. Então sim, de longe, sem a menor dúvida, sem hesitação, a Ruan Mei é a prioridade mais alta da versão 2.3. Se você se preocupa com a meta e não tem a Ruan Mei ainda, e você não é apaixonado pela Vagalume nem nada, a Ruan Mei é a prioridade aqui. Eu acho que se já teve uma posição nesses vídeos que era indiscutível, é essa. Mas agora vamos falar sobre a personagem nova da primeira metade da 2.3, a Vagalume. Eu estou tão empolgado pela Vagalume. Eu tô literalmente contando as horas pro lançamento dela, e por sorte, não é só porque ela é minha personagem favorita de Pennacone, mas também porque ela é muito boa. Muito boa mesmo. O dano que a Vagalume consegue atingir só é ultrapassado pela Acheron, e eu nem sei se é por muito não, viu? Eu preciso testar melhor e ver mais testes pra ver essa comparação de dano aí, mas é um nível bem próximo. E além da Vagalume ser extremamente forte, ela precisa de um time onde dois dos personagens todo mundo vai ter. E a outra personagem, infelizmente, é a Ruan Mei, que tá tendo um banner junto dela, o que vai ser complicado para quem ainda não tem a Ruan Mei, né? Além disso, a Vagalume é bem fácil de se montar. Ela ainda bota fraqueza de fogo nos inimigos, o que faz você poder desconsiderar fraquezas elementais se você tiver ela como sua DPS principal. Enfim, ela é prioridade altíssima. Uma das melhores DPS que temos no jogo, uma das mais fáceis de se montar, uma com os times mais fáceis de se montar, mas ela ainda fica atrás da Ruan Mei. Porque não importa o quão forte a Vagalume seja, ela tem um único time que é o time dela. E a Ruan Mei você pode botar em literalmente todos os seus times. Então, Ruan Mei no topo, mas Vagalume bem perto, em segundo lugar. Bem, agora vamos falar sobre a segunda metade da versão 2.3. Começando com o Rehan, começando com o Argente. A coisa tá feia pro Argente, viu? A menos que você goste muito dele, ou a menos que você precise muito de um personagem pro pura ficção, o Argente vai pra prioridade baixa. Ele é ok, não é como se ele fosse terrível nem nada do tipo. Se você gosta dele, você não vai estar cometendo um erro se pegar ele, mas a menos que você tenha uma preferência específica por ele, tem tantas opções melhores de DPS e tem opções melhores de DPS em dano em área também, por pura ficção, que são gratuitos. Então é difícil colocar o Argente em qualquer lugar, exceto em prioridade baixa. Agora vamos falar da personagem nova da segunda metade da 2.3, que é a Jade. Eu tenho feito essas listas há várias versões já, e eu acho que desde janeiro, na verdade, eu tenho feito. E eu tenho certeza que essa escolha agora é a escolha mais polêmica que eu vou fazer, e eu vou adiantá-la logo. A Jade vai para prioridade baixa. Na frente do Argente, mas ainda em prioridade baixa.
Eu sei. Você já deve estar comentando algo. A Jade é a sua esposa na vida real. Como pode eu dizer isso dela? Mas, caras, a Jade é a personagem mais fraca lançada em Honkai Star Rail desde a versão 1.5. E sabe qual é o último personagem no mesmo nível dela lançado? Justamente o Argente. E assim, não se enganem. Eu gostaria que a Royalverse lançasse mais personagens nesse nível aqui o tempo todo. Mas não é o que eles estão fazendo. Eles têm lançado personagens fortes um atrás do outro, sem parar desde a 2.0. E de repente eles lançam a Jade, que parece ter vindo das versões 1 ponto alguma coisa. E aí ela acaba se destacando de forma ruim como mais fraca do que o atual normal. O foco dela certamente é o pura ficção, e ela vai ser bem boa lá. E ela funciona bem com o Blade, que em termos de gameplay é o meu personagem favorito, e como ela é boa no pura ficção, ela acabou de transformar o Blade em um personagem de pura ficção também, porque os dois trabalham muito bem juntos. Então talvez eu até rolete por ela, só pra fazer o meu Blade ser útil em algum lugar. Se sobrar algo depois que eu torrar tudo na Vagalume, eu vou tentar pegar a Jade. Mas eu não posso dizer pra ninguém que, considerando apenas o meta, a Jade é uma prioridade, porque ela não é. Ela não é tão forte assim, ao menos não agora. Talvez no futuro novos personagens lancem que combinem tão bem com ela que ela se transforme em outra coisa. Aconteceu com a Topaz, por exemplo. Mas aí é eu tentando prever o futuro. No atual momento, ela é prioridade baixa. Ela ainda é melhor do que o Argente, mas ela nem chega perto da Vagalume ou da Huan Mei. E bem, agora vamos falar sobre os personagens 4 estrelas. Lembrando que, se eu colocar o Misha na prioridade média, eu não tô dizendo que o Misha é melhor do que a Jade ou melhor do que o Argente. Os 5 estrelas concorrem só entre os 5 estrelas e os 4 estrelas concorrem só entre os 4 estrelas. Dito isso, no banner da Vagalume e da Huan Mei nós teremos a Shuei, Misha e Gallagher. E eu vou começar com o mais fácil. O Gallagher é simplesmente um dos 3 melhores personagens 4 estrelas do jogo no momento. Se você estiver entrando nessa onda de times que tem efeito de quebra, ou se você só precisa de um bom curandeiro, o Gallagher é a sua escolha. Prioridade altíssima entre os 4 estrelas. Misha. Prioridade baixa. Tem gente que fica hypando Misha, mas assim, Shuei. Se você estiver roletando pela Vagalume e por acaso não conseguir pegar a Vagalume, usa a Shuei porque ela cabe no mesmo time. Ela não vai ser nem de perto tão boa quanto a Vagalume é, mas você ainda vai poder usar o time de quebra que eu tenho certeza que você já deve ter montado. Ela é prioridade média. Ela é uma substituta para Vagalume se você quer um time de quebra e não tem. Agora, no segundo banner, nós temos a Asta, Natasha e a Serval. Vamos falar da Natasha primeiro, porque é a mais fácil, prioridade baixa, a mais baixa de todas entre os 4 estrelas. Você ganha a Natasha de graça, e no lugar de estar correndo atrás de mais cópias dela, você pode estar correndo atrás de cópias da Lynx ou do Gallagher, que são bons curandeiros de fato. A Serval também vai para prioridade baixa porque, bem, eu diria que ela fica no topo da prioridade baixa. Você também ganha uma cópia de graça dela, mas mais cópias podem ser uma boa no caso da Serval. E a Serval é uma ótima opção em times de quebra também, por causa do quão barato é o seu ultimate, o que faz ela funcionar muito bem com o protagonista de Harmonia. E aliás, nós vimos naquele meu vídeo sobre o quão boa a Super Quebra é, que a Serval é realmente muito boa num time de super quebra. Então, quer saber? Eu vou botar ela em médio. Atrás da Shuei, mas em médio. Agora, o último personagem pra jogarmos é a Asta. Ela vai pra prioridade média também. Ela é uma suporte ok. Ela é boa em alguns times, mas o problema da Asta é que simplesmente a Pela e a Team 1 existem e, não em todos, mas na maioria dos times, a Pela e a Team 1 simplesmente são superiores à Asta. E elas também são 4 estrelas. Ainda assim, a Asta se sobressai em alguns casos específicos, então ela fica em prioridade média, porque ela ainda é uma boa opção. Tem opções melhores, mas ela é uma boa opção em vários casos. E bem, essa é a minha lista de prioridades para a versão 2.3 de Honkai Star Rail. Me diz se você concorda ou se você discorda com a lista, mas eu já sei que vai ter um monte de gente discordando da minha posição da Jade. Mas essa é a minha opinião. Me deem a sua opinião nos comentários e se inscreva no canal se essas informações te ajudaram de alguma forma a decidir o que você vai fazer. E até o próximo vídeo.